Boa tarde a todas e todos. Queria cumprimentar nosso presidente em exercício, deputado Carlos Macedo, cumprimentar aqueles que me antecederam na sua fala, de um modo muito particular ao nosso querido deputado Jânio Mendes, por sua transparência, lucidez e coragem, né? Eu estou nessa casa há quase 2 anos e sempre verifico o cuidado que o deputado Jânio Mendes tem com a coisa pública, em particular com as pessoas de Cabo Frio. Então, quando ele traz essas notícias que, de um modo muito particular, nos espantam, né, com a sua riqueza de detalhes contida numa sentença, mas eu quero me solidarizar à sua voz, de dizer que eu também sou uma mulher de esperança e também confio e acredito, sim, que a partir de agora, esse grande mistério que assola a cidade de Cabo Frio efetivamente seja desvendado e que a justiça seja feita. Eu quero me permitir a iniciar minha fala fazendo referência a uma importante audiência pública que aconteceu na semana passada. A audiência essa produzida pela CPI da morte dos policiais, que é presidida pelo deputado Paulo Ramos, e quero elogiar a iniciativa do presidente da CPI em promover a segunda audiência pública da mesma natureza, que procurou ouvir não só as instituições policiais, mas, sobretudo, as famílias dos policiais mortos ou feridos em serviço ou em razão da sua condição de policial. Pelas famílias, de um modo muito, muito preciso, nós ouvimos um lamento duradouro dessas famílias, que nem sempre recebem das instituições a atenção e o cuidado que lhe é devido. Há um sentimento de orfandade na fala dos familiares. Há um sentimento de abandono, efetivamente. Se, de um lado, elas tinham nos seus familiares, seus filhos, seus maridos, seus pais, um exemplo de dedicação às instituições policiais, o modo como elas são tratadas nem sempre demonstram o reconhecimento das instituições policiais ao trabalho realizado por esses servidores. E não estou aqui falando apenas da Polícia Militar, estou aqui também falando da Polícia Civil. Mas eu queria fazer uma análise muito precisa de uma exposição feita pelo Coronel Cajueiro, que é do Estado-Maior do CPE, que ele fez uma exposição na CPI intitulada Mortos, Feridos e Baixas da Polícia Militar, Realidade e Propostas de Medidas de Controle e Redução. E quando ele começa a fazer o detalhamento dos dados que foram coletados pela Polícia Militar, e eu quero aqui elogiar o trabalho feito pela Polícia Militar na pessoa do Coronel Cajueiro, ele faz uma análise bem extensa que se inicia no ano de 1994 e termina no ano de 2015. E ele tem como base não só os dados do Instituto de Segurança Pública, mas os dados que são encontrados no Estado-Maior da Polícia Militar. E ele dá a seguinte definição. Em 22 anos, entre 1994 e 2015, a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro teve 3.087 mortos, 3.087 policiais militares foram mortos, 13.735 policiais militares ficaram feridos. Portanto, quando nós conjugamos o número de mortos com o número de feridos, nós podemos dizer que a Polícia Militar teve uma baixa na sua efetiva guarnição num total de 16.000
822 baixas. Segundo o coronel Cajueiro, não é possível estabelecer um nível de comparação entre o que acontece com a Polícia Militar do Rio de Janeiro, na sua vitimização, e o que acontece nas outras polícias militares. E aí eu quero reforçar essa ideia, trazendo aqui uma fala do comandante-geral que se retirou na data de ontem, coronel Edson Duarte, a quem nós devemos render nossas homenagens, que se dedicou à instituição, que sai efetivamente por razão da mudança do comando da Secretaria de Segurança, mas que apresentou sua competência e sua dedicação à Polícia Militar. Ele nos lembrava que hoje quase 270 fuzis já foram arrecadados pela Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, para mostrar o tamanho da vitimização e como a questão da arma é um impacto real na vida do policial militar e na vida da população desse Estado. Segundo o estudo realizado pela Polícia Militar, a análise daqueles dados que eu acabo de repetir, que chegam a levar mais de 16 mil baixas nesses 22 anos, nos permite dizer que é mais arriscado estar na Polícia Militar do que nas Forças Armadas americanas em qualquer das ações do século XX, incluindo a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. E outro dado extremamente preocupante é quando ele nos diz, como exemplo extremo, a chance de ser ferido aqui como policial militar foi 727 vezes superior ao do soldado que participou da guerra do Golfo Pérsico, da guerra do Kuwait. Então, por que eu estou trazendo esse tema? Primeiro, para resgatar aqui a oportunidade da realização dessa CPI, e eu não tenho dúvidas que, ao final, haverá, por parte daqueles que integram, e eu com muita alegria e muita honra faço parte dessa CPI, haverá uma série de indicações que, com certeza, poderão nortear esse número de estratégias que devem ser adotadas, sobretudo quando hoje nós verificamos que há um número expressivo de policiais, tanto civis quanto militares, que morrem fora do seu horário de serviço em razão da sua condição de ser de policial. E por que eu trago isso a debate? Eu trago isso à reflexão exatamente porque, na data de hoje, fui surpreendida com uma notícia dada pela Divisão de Homicídios na figura do brilhante e competente delegado Rivaldo Barbosa, que nos diz que a Divisão de Homicídio está preparando um estudo que apresentará 25 medidas a serem tomadas pelo Estado do Rio de Janeiro para que, ao final de 10 anos, nós possamos chegar ao indicador de 10 mortes por 100 mil habitantes, conforme os dados que se considera a ONU como sendo um dado tolerável. Lembrando aqui que a redução de homicídios é um importante indicador que avalia o IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano. E, nesse sentido, o delegado Rivaldo, que agora já tem uma, dentro da Divisão de Homicídios, um núcleo para atender exclusivamente aos inquéritos que são instaurados resultando da morte de policial, segundo ele, das 10 mortes que aconteceram a partir de 25 de agosto em apuração na Divisão de Homicídio, 5 já estão esclarecidas, e é importante que a gente divulgue isso, porque não importa apenas o tamanho da pena, mas a certeza da efetividade do cumprimento da pena. E para haver a pena, precisa haver um processo, uma ação penal, e antes disso,
um bom inquérito policial que indique autoria, esclareça o fato e suas circunstâncias, a boa nova que traz o delegado Rivaldo é efetivamente aqui. Todos os casos em que se identificar a autoria da morte de um policial, o seu autor será objeto de uma representação da Polícia Civil para que ele cumpra a sua pena num presídio federal. E aí nós vamos resgatar aqui uma importante medida adotada pelo então secretário José Mariano Beltrame, que foi a transferência dos traficantes presos no processo de pacificação, dos milicianos presos em razão dos inúmeros inquéritos que foram feitos e até mesmo de uma CPI presidida nessa casa, travada nessa casa. E, então, quando esses presos, através do regime disciplinar diferenciado, e migram, são encaminhados ao presídio de segurança máxima, a presídios federais, nós temos podido observar o impacto dessa decisão na redução da ação desses criminosos. Então, eu quero elogiar o trabalho feito pela Divisão de Homicídio no sentido de estabelecer uma hipótese, monitorar os seus dados e procurar apresentar um protocolo de enfrentamento à redução dos homicídios, ou seja, um protocolo que permita a efetiva redução dos homicídios. E parabenizar o delegado Rivaldo e toda a sua equipe, que participa de forma presente nessa iniciativa, pela ideia de, já agora, tanto na morte de um policial civil, quanto na morte de um policial militar, e a gente deve ler o nome desses policiais como reverência a eles, de André de Jesus Silva, da UPP da Cidade de Deus, morto no dia 7 por traficantes da Cidade de Deus, e Fabiano Bezada, da COG, morto no dia 16, motivo de assalto, esses dois autores da morte desses dois policiais já serão objeto dessa primeira iniciativa, dessa primeira representação judicial feita ao Tribunal de Justiça na transferência desses autores para cumprimento da sua pena em presídios federais, em presídios de maior rigor disciplinar. Eu também quero me pedir ao nosso presidente que me conceda apenas mais 3 minutos. Eu quero também me permitir a fazer uma outra, a apresentar aqui um outro elogio à Polícia Civil. Desta feita, ao delegado ao qual eu sou circunscricionada, eu que sou moradora da Tijuca, com muita felicidade, sou uma circunscricionada do competente delegado Gustavo Celso. E o doutor Gustavo Celso, numa apuração de um crime relativo a um roubo, a um estabelecimento comercial que levou mais de uma centena de celulares, nós já discutimos aqui e a própria Polícia Civil já fez um protocolo para que no momento da realização do registro de ocorrência, a autoridade policial faça um imediato contato com a operadora de telefonia para que suspenda a efetividade, a possibilidade da manutenção do e-mail, e o e-mail está para o celular, da mesma forma que a digital está para a identificação da pessoa física, a ideia, a decisão jurídica construída pelo delegado Celso é simplesmente, eu quero fazer valer um bom adjetivo à sua capacidade, mas não me vem outro, me perdoe, outro indicativo que não seja extraordinária. Por que o que faz o delegado Celso da 19ª DP? Ele oficia e representa ao titular do juízo onde passa a ação penal que vai processar a autoria daquele crime, ele representa para que
o judiciário obrigue a operadora de telefonia a passar um zap ou um e-mail àquela pessoa, porque a empresa de telefonia pode identificar quem está usando aquele telefone, para que aquela pessoa, no prazo de 3 dias, devolva aquele celular. Porque aquele celular é produto de roubo ou de furto. E essa decisão, ela é muito pertinente, porque ela muda a esfera da posse daquele bem. Aquele que detém o bem se afasta da posse de boa-fé para entender que ele está com um objeto que lhe foi vendido ou que lhe foi cedido e que esse objeto é produto de crime. Se ele é produto de crime, ele está sendo imediatamente identificado como receptador. Então, o não cumprimento, a não devolução desse celular vai imediatamente, em primeiro lugar, mudar essa condição da posse de boa-fé, passa aquele que está no uso daquele celular a ter a condição de receptador e imediatamente esse telefone será bloqueado. Eu quero parabenizar o doutor Celso e toda a sua equipe, parabenizar também os delegados adjuntos da 19ª DP, que com certeza, ao lado do doutor Celso, construíram essa bela, esse belo protocolo, essa bela metodologia jurídica, e parabenizar a todo o corpo de agentes da 19ª DP, porque a gente sabe que sem os nossos policiais que estão na ponta, que a todo dia demonstram competência e coragem, a Polícia Civil não caminharia. É na conjugação desses dois elementos que a Polícia Civil, como diz o nosso hino, está sempre pronta em defesa de quem precisar. Muito obrigada.